Fala aí, pessoal, beleza? Paulo aqui com mais um vídeo no canal, mais um vídeo de novidades pra vocês e dessa vez mais um vídeo de Dragon Ball Sparking Zero, nosso terceiro conteúdo aqui do game. Galera, a gente já tá vendo aí no fundo, né, um trailerzinho que lançou há um tempinho atrás de Poder Contra Velocidade, apresentando mais personagens, só que no dia de ontem, no dia 30 de abril, tivemos um novo trailer, galera. Que cara, que trailer sensacional. Mais personagens foram apresentados. A temática foi de mestre e aprendiz, então vocês já devem perceber do que se trata. Mestre Kami, Kuririn, Yamcha, Gohan, Videl, por incrível que pareça, vai estar no jogo também. A gente tem ali Piccolo com o Gohan. Cara, foi sensacional. A gente vai dar uma olhada, vamos fazer um react aqui e também analisar esse trailer. Então, se você curte esse tipo de conteúdo, é muito importante que você deixe seu like e se inscreva no canal também. Se você ainda não está inscrito, ajuda demais nosso conteúdo. Então, galera, bora lá. Vamos nessa para o trailer. Primeiramente, nosso react. Depois eu volto, vou dando umas pausas e comentando um pouquinho por cima também. Beleza, gente? Mais personagens. Cara, quando a gente pensa em mestre e aprendiz, eu acho que automaticamente a gente pensa no Piccolo e no Gohan, né? Pelo menos eu penso. Cara, o gráfico do jogo tá muito foda, velho. Tá muito legal. Nesse caso também. Muten Rush. Mestre Kami. Olha isso, mano. Graficamente tá insano, velho. Será que alguém vai jogar com a Videl, mano? Será que vai ter algum louco? Tá batendo no Gohan. Agora, isso aí... Cara, isso aí é doideira, hein? E o Whis super poderoso, tá ligado? Comendo um sorvetão na taça ali. Olha que interessante isso aí também, gente. Versão do Gohan e Trunks do futuro presentes no game também. Kamehameha de uma mão só. Aí sim, hein? Dragon Ball Sparking Zero aqui, rapaziada. Olha só, tá se completando aí a seleção de personagens, né? Deixa eu até voltar um pouquinho pra gente dar uma olhadinha rápida. E, bom, por enquanto foram revelados 60, né, galera? De 164. Pelo menos é o que aparenta ser aqui pelos espaços. Não quer dizer que não vai ter mais. Eu acredito que até tenha, principalmente em DLC, né? O pessoal hoje em dia adora colocar personagem extra em DLC. Mas, cara, que gama de personagens gigante. Lembrando que o Tenkaichi 3, o Budokai Tenkaichi 3, ele tinha, se eu não me engano, 130 e poucos, 140 e poucos. Então, não teve tantos personagens assim a mais do que naquela época. Sendo que naquela época não tinha nem o Super. A gente pode ver aqui mesmo, né, galera? Alguns personagens. O Hit aqui. Enfim, todo o pessoal do Super aqui, galera. Topo, Jiren. Tem muito personagem novo. E já tá aqui confirmado. Essa aqui até esqueci o nome. Kazunka? Aqui eu tô bem em cima aqui, galera. Kazunka, eu acho, né? Algo assim, eu não sou fã do Super, pra ser bem honesto com vocês, mas vai ter muito personagem bacana aí. Bora voltar aqui então, galera, que eu quero mencionar algumas coisinhas durante esse trailer. Cara, graficamente tá muito legal, isso aqui parece ser uma cena do jogo, né? E do nada, cara, eles estão batalhando, então é o gráfico do jogo mesmo. E eu tô sentindo um pouco de história também nesses trechos, tá? Principalmente se a gente pegar o trecho aqui, olha só. Do Gohan com o Trunks do futuro.
Olha só, galera. Tem todo esse papo aí entre os dois. Aí tá, beleza, eles estão batalhando e tudo mais, mas aí chegam os androides enquanto eles estão batalhando. Olha só. E aí eles começam a batalhar contra os androides, galera. Será que a gente vai ter um modo história bem feito no Sparking Zero também? Tomara. Vai ser muito legal se a gente tiver, né? Vai ser muito bacana, cara. Tô ansioso. Da hora demais, da hora demais. E se a gente pegar aqui mais um exemplo, né, galera? É esses dois aqui. Cara, jogáveis Whis. Mano, eu nem sei se no Super no mangá rolou aí dele mostrar os poderes dele. Mas ele é super poderoso, mano. Tipo, refletindo os ataques do Bills aí como se não fosse nada. É uma loucura, velho. Olha aí, mano. Como vai ser jogar com ele, tá ligado? Que tipo de ataques ele vai possuir? Ele vai parar e começar a comer uma tacinha de sorvete do nada, velho? O que tá acontecendo, galera? Tá muito foda, velho. Tá muito foda. Que jogo, meus amigos. Que franquia, né? E aí, pra gente finalizar, eu não sei se vai ter alguma parada de stats e tal. Antigamente não tinha. Você podia pegar o Yantia e bater no Goku Super Saiyajin 4 se você quisesse. Mas se não tiver, mano, esse pessoal vai ficar meio que esquecido, né? Tipo, por que, que você vai jogar com a Videl, com o Yantia, com o Mestre Kami? Fica meio paia, né, galera? E a Videl com duas formas, né? O cabelo comprido, e aí depois ela corta. E já tá com o cabelinho curto aí, metendo porrada no Gohan, mano. É isso. Galera, infelizmente a gente ainda não tem data de lançamento do Dragon Ball Sparking Zero. O Budokai Tenkaichi 4, né? Para os mais chegados. Só que é nesse ano. Então eu acredito que em breve, quem sabe agora na Summer Game Fest, na metade do ano, a gente tenha uma confirmação de uma data. Tô bem ansioso, galera, porque Budokai Tenkaichi 3 foi um dos jogos de luta mais legais que eu joguei na época do PlayStation 2, mano. E eu tô sentindo que esse aqui vai ser muito bom também. Pelo menos tá aparecendo, né? Os cenários são muito bonitos, destruição do cenário tá bem legal. Enfim, manda aí nos comentários a opinião de vocês sobre o game, como ele tá. Qual personagem você tá ansioso por ver, né, galera? A gente poderia ter visto ali o Mr. Satan também, nesse trailer, né, de Mestre e Aprendiz. Mr. Satan e o Buu. Enfim, galera, deixa seu like, se inscreva, tamo junto, a gente se vê na próxima com mais notícias. Valeu, um abraço e até mais.